A batida do martelo significa mais investimentos para o Brasil. 6 bilhões de reais. E empregos, mais de 13 mil. Numa área estratégica, transmissão de energia. O leilão ocorreu na Bolsa de Valores de São Paulo. Todos os 20 lotes oferecidos foram arrematados. Venceram os grupos privados que apresentaram o menor custo de operação. Isso significa que eles vão construir, dar manutenção e operar as 21 linhas de transmissão e as 23 subestações de energia com um gasto 55% menor do que o previsto. O maior deságio nos últimos 20 anos, o que, na prática, pode deixar a conta de luz ao consumidor mais barata. Ao invés de agregar um custo de transmissão maior, eu agrego um custo de transmissão menor, portanto um impacto menor na tarifa. Então ele leva sim a modicidade tarifária, leva a um preço de energia mais barato se não tivesse a competição, se não tivesse o deságio. A disputa entre os investidores foi acirrada aqui na Bolsa de Valores de São Paulo. Os indianos lideraram os lotes arrematados, mas grupos brasileiros também aproveitaram a oportunidade para fazer negócios. Foi o caso do consórcio liderado por este empresário. Dois lotes foram arrematados em Goiás e no Rio Grande do Sul. São duas subestações de energia que vão ser construídas nestes estados, o que deve movimentar a economia. Sem dúvida, não só em termos de investimento, de fomento à economia, como a geração de emprego também. Vários empregos vão ser gerados em função dessas obras, impostos recolhidos, e isso tudo vai movimentar, principalmente nesse momento que o Brasil vem aí se recuperando de uma crise econômica. Os grupos privados do Brasil e do exterior vão explorar os serviços por 30 anos e executar os projetos em até 63 meses. E isso a partir da assinatura dos contratos, o que deve ocorrer ainda neste segundo semestre. Ninguém vai investir num país se não acredita nele. Você não vai trazer dinheiro de fora para o país se o país não dá segurança jurídica para que essas empresas possam realmente investir. Então está mostrando que o Brasil pode ser acreditado, o Brasil tem crédito, o Brasil está no rumo do crescimento. E, sobretudo, investimento estrangeiro no Brasil é bem-vindo. Nós não vamos modernizar a infraestrutura do país sem o recurso privado. Assim o Brasil está trabalhando e acreditando. Há uma necessidade de nós melhorarmos toda a nossa infraestrutura e logística de transmissão, tanto que vamos ter ainda neste ano um outro leilão. E, evidentemente, não só ampliar, mas também garantir que haja condições de inovação tecnológica para que cada vez mais nós possamos melhorar a qualidade da prestação de serviço no Brasil.